Olá, eu sou Lorena Amaral, sou dermatologista e hoje nós vamos falar sobre a importância do autocuidado para a autoestima das mulheres. Quem de nós nunca se olhou no espelho e não gostou do que viu? Há pesquisas que mostram que até 94% das mulheres entre 30 e 60 anos estão insatisfeitas com algum problema de pele e que isso interfere diretamente na sua autoestima. A autoestima é o sentimento de satisfação pessoal que o indivíduo experimenta ao reconhecer as suas habilidades, as suas qualidades. Ela está ligada a fatores psicológicos e à sua imagem. Se o cabelo e a pele não estão ok, se você não está satisfeita com a balança, se está mais envelhecida do que a idade que realmente tem, a atitude tem que ser sua de querer mudar. Só você pode fazer isso. Então procure ajuda. Procure um dermatologista, procure uma psicóloga e faça coisas que te façam se sentir bem. É verdade que o estresse do dia a dia, ele acaba afetando a nossa pele, porque ele aumenta a produção de hormônios como o cortisol, ele diminui a serotonina, ele diminui a imunidade e isso impacta na aparência da nossa pele. Os padrões de beleza, eles vão mudando ao longo do tempo, mas as mulheres estão sempre em busca de ficarem mais bonitas, mais magras e de serem perfeitas. Só que isso não existe. A realidade é outra, nós somos todos diferentes. E é isso que tem que ser valorizado. É importante que você faça um tratamento, que as pessoas percebam que você está melhor, mas que não saibam exatamente o que você fez. Então a gente tem que sempre buscar a naturalidade, porque isso é que é o belo. Hoje, há vários procedimentos dermatológicos que contribuem positivamente para melhorar a sua imagem. Quando você está envelhecendo e sente que o rosto está caído, a pele está sem viço, ou então quando a pessoa é jovem, que precisa melhorar a textura da pele, precisa melhorar mancha ou acne, procure o seu dermatologista, que vai ser o profissional mais adequado para lhe indicar o melhor tratamento. Os procedimentos dermatológicos, eles minimizam os efeitos negativos do envelhecimento, mas também quando a pessoa é jovem, dá para melhorar a textura da pele, dá para melhorar as manchas, as acnes, então tem como melhorar em qualquer idade. Como a nossa população aqui da nossa região ela é muito miscigenada, só o dermatologista poderá avaliar o seu tipo de pele e adequar o seu tratamento também ao nosso clima. Aliada à nossa rotina de beleza, quando nós investimos o tempo em algo que gostamos de fazer, em momento com os amigos, com a família ou até consigo mesma, significa que nós temos um autocuidado, que é a chave para se sentir bem. E aí, vamos nos cuidar?